Fala galera ligada no meu canal. O vídeo de hoje é para mostrar para vocês a arte que eu fiz, né? E também, como eu tinha prometido, né, que ia fazer o nome do canal na tampa do painel do módulo do som automotivo do meu Palio, né? Então, fiz aí, já pintei e achei que ficou bastante legal, certo? Eu espero que vocês que são inscritos, deixem aquele like, compartilhem esse vídeo e comentem aí o que é que vocês acharam sobre o que eu fiz aí, essa pintura no painel de módulos, ok? E vocês que não são inscritos, se inscrevam e ativem o sininho para receber as notificações, ok? Vamos lá? Bom galera, chegou o momento, né? Eu vou vazar letras aqui do canal. Vou vazar as letras com estilete, tá aqui o estilete, né? Para poder pintar o painel de módulo com a propaganda do meu canal, ok? Vamos lá, né? Aí galera, a letra já sendo vazada, ó. Sendo vazada, certo? Vou terminar aqui, certo? Aqui, ó, né? Sendo vazada. Bom, tá aqui o nome YouTuber vazado, né? As letras vazadas, né? E o restante aqui do nome do canal eu vou abrir a mão livre. Vou fazer no painel desenhar a mão livre, certo? O nome YouTube porque vai ficar um negocinho mais detalhado, um nomezinho, né, mais bonito. Mas tá aqui, ó, YouTuber, vai ficar bastante legal, viu? Depois de pintado lá, vocês vão ver como é que vai ficar, né? Vejam aí, certo? Vou botar as cores do YouTuber. Bom, galerinha, eu vou desmontar aqui a tampa dos painéis de módulo, né? Para fazer uma borda aqui do lado, certo? Nesse outro também. Certo? E pintar a logomarca do canal aqui, né? Naldo Santos Soncar é o nome do canal, né? Aproveitar e pintar também esse suportezinho aqui que eu fiz, né? Para deixar dar mais uma estéticazinha no som aqui, beleza? Vou desmontar aqui, tirar os olhos de gato,
certo? Para fazer esse trabalho. Bom, galera, está tirado já aqui o painel de módulo, né? Agora está marcado também. Vou passar a fita aqui, certo? Para poder dar uma borda preta aqui, viu? Oi, bom, galera, as bordas a ser pintadas vai ser essas aqui, ó. As bordas, né? Vou pintar de preto aí, viu? Isolei as partes que não vão ser pintadas, né? Isolei as partes. Agora vou preparar a tinta para pintar, né? Vou pintar aqui, tá meio bagunçado aqui, ó, mas vou pintar com a bomba de matar muriçoca, viu? Tem aqui o solvente, o thinner, certo? E a tinta, né? Aqui. Aí, galerinha, um já pintado aqui, os outros ali, ó. Depois eu dou continuidade aí, viu? Já pintado aí o nome YouTube, ó. Eu vou tirar aqui pra ver como é que vai ficar, viu? Tá, galera, ó, não deu muito certo não, viu? Pintando na bomba de muriçoca, certo? O que é que eu vou fazer? Esperar enxugar, vou dar um branco aí e vou abrir manualmente o letreiro, viu? Vou abrir manualmente. Acho que vai ficar bem melhor. Bom, galera, corrigi aquele erro, né? Tava borrado aqui, não deu muito certo, né? Agora eu vou usar outro método aqui para poder abrir a letra, né? Eu falei que ia abrir a mão livre, mas não. Vou usar outro método aqui. Ó, galera, eu mudei a tática aqui, ó, né? Redesenhei, né? Agora eu vou vazar as letras com estilete, certo? Vou vazar as letras com estilete, igual o nome YouTuber, certo? Vou cobrir essas partes aqui, certo? E vou pintar aí, certo? Bom, galera, tá aqui as partes que não vão ser pintadas, quer dizer, as partes que vão ser pintadas numa cor diferente eu isolei, né? Nas cores pretas vai ficar o nome YouTube e a palavra canal, né? Os outros eu vou pintar em vermelho. Vamos pro processo, né? Vai, galera, pintar agora, né? Vamos ver, né? Vai agora. Fica aí. Vamos pintar de longe para não escorrer, né? Vamos ver, pintar de longe para não escorrer, né? Vai aqui também. Relaxa. Daqui pintou a parede. Não pintei. Relaxa aí. Isso aí, pessoal, pintadinho, né? Vamos deixar secar aí, né? Pra gente ver, né? Depois eu volto com a outra cor. Vou tirar aqui o papel, vou cobrir essa parte que tá pintada de preto e vou pintar a outra de outra cor, né? Aí, galera, o nome YouTuber preto, o nome canal preto, o símbolo do YouTuber e o nome do canal Naldo Santos Soncar, vou pintar de vermelho, né? Vou isolar aqui, parte preta isolada, as partes a serem pintadas expostas, né? Agora vamos para a pintura, né? Isso aí. Aqui, já pintado, né? Daqui a pouco eu tiro aí para ver como é que ficou, né? Essa arte, né? É isso aí, pessoal. A pintura tá feita, agora é esperar enxugar, né? Não só dei uma demão mesmo, né? Agora é só esperar para ver como é que fica, né? Ok? Tá aqui, rapaziada, né? Só bagunça aí de tinta, né? Preto, vermelho e amarelo, né? Mas daqui a pouco eu vou tirar a fita adesiva e vocês vão ver a arte pronta aí, né? Na minha opinião ficou perfeito. Ficou perfeito, né?
A primeira vez que eu pintei não deu muito certo. Eu espero que dessa vez dê certo, né? Vamos ver aqui, né? Vamos dar um tempo para secar. Depois eu tiro a fita adesiva e mostro para vocês, ok? Galera, como ficou aí a arte aí, ó. Certo? Ficou legal, né? Youtuber, canal Naldo Santos Soncar. Vou pedir a vocês que são inscritos, que deixem aquele like, faça seu comentário sobre esse visual aqui. E os que não são, se inscrevam e ativem o sininho aí, ok? Agora eu vou fazer a instalação dele lá no local, colocar lá no módulo, né, que é a tampa do painel de módulo, né? Tá aí, né? Bom, galera, tá aqui a arte, né? O nome YouTuber, né? Tô achando que ficou legal, né? Tirando essa listazinha aqui, mas eu não vou considerar isso defeito não, certo? Tá aí já no local, no painel de módulo, certo? Aproveitei aqui, fiz um caixotezinho também de madeira para botar o controle, para não estar com o controle lá, né? E tá aqui. Esse aí é o vídeo dessa semana, ok? Valeu! Até o próximo vídeo.